Oi, pessoal, boa noite. Boa noite a todos. Esperar o pessoal chegando aí, né? Enquanto o YouTube notifica o pessoal. Como já é de padrão, né? Como é que tá o som e a imagem? Tá todo mundo me ouvindo? Tá todo mundo me vendo bem? Como é que tá o som e a imagem aí para vocês? Escreva aí no chat para eu poder saber, né? Como é que tá o som? Tá me ouvindo bem? Vocês estão me vendo bem? A Andréa Silva está por aqui. Andréa Silva Cruz. A Kátia Lima está perfeito. Então, som e imagem, ok, bacana. Estamos aí com 30 pessoas assistindo aí agora. O pessoal está entrando aos poucos. Então, vamos lá, pessoal. Eu vou falar de um tema bem, bem interessante, né? Conforme eu tinha prometido, deixa eu minimizar aqui para começar a falar diretamente com a câmera aqui. Vamos lá. Conforme eu tinha prometido, né? Eu vou passar a fazer mais lives aqui, trazendo temas interessantes nesse canal aqui, Thiago Linux, tá? Para quem não sabe, eu possuo um outro canal onde eu falo só sobre saúde, tá? Saúde de uma maneira natural, onde você tem lá, falo sobre suplementação, como você pode se alimentar melhor, como você pode corrigir diversos tipos de doenças de uma maneira natural. Tá? Para quem não sabe, eu sou estudante de química, estudo diversos assuntos, tá? Sou uma pessoa que gosto muito de estudar, desde os 25 anos de idade, né? Eu já estou completando 7 anos, me dedico ao estudo da ciência, tá? Então estudo medicina, estudo química, estudo diversos assuntos. Então, por isso eu montei o outro canal, esse canal aqui deixo para abordar esse assunto relacionado à mecânica quântica, com o objetivo de transformar a vida das pessoas, né? E o outro canal aborda a questão de saúde. Não que não esteja integrado, né? Tudo faz parte de uma coisa só. Porém, eu deixo os assuntos mais técnicos, mais relacionados à fisiologia humana, naquele canal que o pessoal está gostando muito. E por conta desse conhecimento, eu também desenvolvi, né, um suplemento único, né? Que é o ácido muquifúvico, né? Foi desenvolvido por mim, um suplemento 100% natural que vem da Terra. Né? Baseado até nas escrituras, né, que terra cura, então fiz uma substância que é o ácido muquifúvico, que se você se interessar por esse tipo de suplemento, eu já deixei o link aqui embaixo, você pode acessar o canal e pode conhecer lá.